Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Começando mais uma live hoje aqui no canal, depois de um tempo sumida. Nesse início eu vou fazer um teste aqui. Tô testando o microfone, não sei se vocês estão me escutando bem e se a música do fundo estiver alta. Então, se vocês puderem me avisar aí no chat se tá boa a qualidade do áudio e se a música tá bacana também. Se não tá muito alto, tá? Vocês podem me confirmar isso no chat. Acho que tá tudo ok aqui, no meu áudio tá bom, acho que vocês conseguem me ouvir bem, né? Explicando o motivo dessa live, introduzindo, bem-vindo quem tá chegando agora, tá? Seja bem-vindo, a gente vai acompanhar essa live, vai ser interessante, vai ter muito conteúdo focado em pintura digital, desenho, entre essas coisas. E o objetivo principal dessa live, como eu tinha falado, era beneficente. Então, há dias atrás, com a parceria de uma conta de um pessoal do Instagram, chamado Festival Convida, eles tinham uma ideia de chamar artistas, seja cantor, qualquer coisa entre artes, para fazer lives e meio que incentivar as pessoas a fazer doações para eles. E essas doações têm o objetivo para ser enviadas ao Instituto Oswaldo Cruz para incentivar as pesquisas contra o coronavírus. Então, o objetivo dessa live tanto é isso, para ajudar nas doações, quanto também eu vou estar disponibilizando meu tempo, mostrando um pouco de conhecimento que eu tenho para vocês, e dando dicas e tirando dúvidas em geral todo esse assunto dentro de pintura digital e desenho. Como eu tinha falado também no outro vídeo, nesse vídeo também eu vou falar um pouco sobre os métodos de estudos que eu faço em relação a estudar fundamentos. Eu vejo assim que, tipo, acho que todo mundo tem dificuldade na hora de estudar em determinadas qualquer situações. Então, vou mostrar pra vocês meus estudos, o que eu faço e o que eu acho interessante também que pode ajudar. E também vou fazer demonstração de pintura aqui, principalmente falando sobre um pouco dos fundamentos, tá? Então, a primeira live eu vou falar mais um pouco teoria e segunda parte da live a gente vai falar, ver bem mais a prática disso. E sim, a live vai ficar salva, tá? No canal. Quem não puder acompanhar ela toda, vai ficar salva aqui bonitinha, tá? Ok. Na descrição dessa live tá o link, das redes sociais, as minhas redes sociais, como a rede social do Festival Convido, se vocês puderem lá seguir eles, apoia bastante. Mesmo que vocês não podem fazer uma doação, só de vocês estarem compartilhando a live ou estar seguindo eles lá ajuda bastante, tá? E como vocês sabem, tipo, o mínimo que vocês podem arrecadar, ou seja, que vocês podem doar, no mínimo R$ 10, assim, eles aceitam para doação, assim, tá? Então, vamos começar. Sejam bem-vindos a quem chegou agora, tá? Nessa quarentena, que tá todo mundo quase em casa, tipo, não todo mundo, né? Tem pessoas que estão trabalhando e, claro, para os serviços importantes. E o resto em casa, assim, então, tava um tempo sem. Eu tinha feito outras lives, mas essa aí é bem especial, então eu dediquei meu tempo. Até criei um novo template indo lá pra minha live, pra vocês e pra todo mundo, por uma causa interessante. Tá, vamos ver. Eu estou aqui vendo o chat, tá? Então vocês podem estar perguntando, pode estar avisando qualquer coisa, se a live ficar ruim. Vocês podem comentar, que eu vou estar olhando o chat também. Então vamos ver quantas pessoas estamos. Temos 16 pessoas conosco. Sejam bem-vindos todo mundo. Para quem não me conhece, meu nome é Gilene Costa, mas comumente eu me chamo de Gi. Eu sou ilustradora freelance. E tem aqui esse canal que sempre compartilho lives, compartilho conteúdo, tutorial, entre outras coisas. Então aqui. Já ver o desenho. Já tem uma prévia aqui do desenho já, né? Mas basicamente eu vou começar falando sobre teoria, essas coisas de fundamentos. Pra quem não sabe também, esse mês de abril, né? Bem antes, em março, eu abri mentoria para esse mês, então eu tô dando mentoria nesse mês agora. Tenho alunas dando mentoria.
E eu peguei só, acho que dois assuntos, dois materiais que eu fiz para mentoria, falando sobre um pouco sobre esses fundamentos, principalmente na parte de desenho. Eu vou estar mostrando aqui para vocês esse material que eu fiz. Então aqui eu tenho esse primeiro material que eu fiz e acho que é um dos exercícios que é pouco visto e pouco praticados. O exercício de cubos em ângulos. Esse exercício ele tem meio que vamos dizer, meio que a base dentro do assunto de perspectiva, estrutura e proporção. Mais na parte de perspectiva. A perspectiva utilizando de formas geométricas é muito vista no assunto, principalmente no livro do Andrew Loomis. Para quem não conhece, o Andrew Loomis também foi um artista e tudo mais, ele dedicou trabalhos publicando livros teóricos sobre desenho, entre outras coisas. Então, em um desses livros do Andrew Loomis, que é Suited for Drawing, desculpa, meu inglês é meio ruim, mas tudo bem. Ele aborda bastante essa coisa de perspectiva e ele utiliza formas simples, ou seja, formas geométricas, para demonstrar essas perspectivas. Então, tipo, principalmente o cubo, né? Ele é quase tridimensional, uma forma tridimensional. Então, esse exercício ele tem o objetivo de você praticar sua coordenação motora, observação e, claro, perspectiva. O intuito desse exercício é você fazer com que os cubos eles fiquem numa linha certa e que cada angulação desse cubo ele esteja de forma certinha. Então é um exercício que você vai fazendo aos poucos. É como se fosse um exercício de aquecimento, como o gestual. Mas o legal que eu acho desse exercício em relação ao gestual é que tipo você força mesmo a você fazer as coisas retas, tá? E outra coisa, eu recomendo você fazer esse exercício em cubos no papel. Esse aqui eu fiz no computador para demonstração de como que seria, mas eu faço eles no papel. Por quê? Porque você vai treinar a sua mão física, né? Quando você faz as coisas no computador, meio que o computador, você vai estar movimentando sua mão, só que é diferente, tá? Então eu acho importante a gente dedicar como eu falo, a nossa a prática normal, sabe? Da mão, essas coisas. Depois vou mostrar pra vocês aqui meus estudos aqui no meu lado. Vocês não estão vendo, mas eu tenho um monte de papel aqui, meu sketchbook e uns livros que eu tenho aqui sobre estudo de desenho. Vou mostrar pra vocês depois. E desses em relação, voltando sobre os cubos, vocês percebem que tipo tem uma cruz, que é essa linha aqui, né? Então meio que quando você traça tipo uma cruz, linha vertical com horizontal. Essa linha horizontal normalmente a gente chama de linha do horizonte, né? Dentro da perspectiva, a linha do horizonte. Só que a gente meio que buga nessa ideia quando a gente vê isso da perspectiva, porque a gente fala linha do horizonte. Então meio que a gente só tem aquela ideia de que toda a linha do horizonte é aquela linha da paisagem que a gente vê no final da imagem, né? Mas não quer dizer linha do horizonte, que seja o horizonte. Linha do horizonte, na verdade, é a linha do seu olho, ou seja, é onde está a posição do seu olho, a altura da sua visão. Então, tudo que tiver nessa mesma linha aqui do olho é quando é o cada objeto que você vê, por exemplo, se eu ver um cubo, ele vai estar de frente. Então, ele vai estar desse jeito aqui, como eu fiz no desenho, né? Então, se esse cubo tiver desse lado, eu vou ver um pouco do lado desse outro cubo. Não vai sucessivamente. A diferença, outra coisa também sobre esse exercício, que vocês veem que é todo, ele tem uma distorção. E essa é a ideia. É tipo como você vê aquela lente ângulo de peixe, que aos arredores da lente ela cria uma distorção. Então essa é a ideia. Então quanto mais esses cubos for ficarem ao redor, mais ele sofre uma distorção, tipo ele fica esticado. Então essa também é outra ideia. Então é um exercício que eu recomendo de aquecimentos todo dia quando você fazer um trabalho, quando você faz esse exercício. Recomendo também fazer ele no papel sem ser no computador para treinar a coordenação motora da mão. E enfim, é isso. Agora eu vou dar uma olhada aqui no chat. Tá? Pelo menos eu tenho bastante dificuldade porque eu nunca sei o certo que estudar. Todo dia uma coisa diferente, no final eu fico tudo perdido. Então, eu também sou Fagundes.
época eu também tinha essa dificuldade sobre fundamentos, porque quando eu também pesquisava muito, por exemplo, vídeos para ensinar essas coisas, eu sei que muitos do que eu recebi foi tipo, treina gestual, treina gestual, treina gestual. Mas eu fazia gestual. Só que depois eu acabei percebendo que quando você via aqueles profissionais, tipo, eu falo até professores de academia de arte que fazem gestual, eles já têm uma noção da anatomia já do corpo humano. Então, é muito mais fácil quando você tem uma noção da anatomia do corpo humano, de você simplificar isso em relação a gestos. Ou seja, você só vai no gestual, o importante é só o movimento do corpo, né? Ou seja, a linha das curvas e tudo mais. Então, assim, por isso que eu acho que o exercício do gestual não é tão... Eu falo assim que não é algo de primeiro início que você tem que fazer. Mas o que é mais importante quando a gente vai estudar fundamentos, eu acho que é treinar a anatomia. Porque como você vai fazer um gestual sendo que você não sabe como é que é formado um braço? Como que ele, como é um ombro? Como é que faz um pé direito? Então, é meio que... Meio que essa ideia. Então eu recomendo bastante, quando é de início para estudar desenho, fala fundamentos, é começar com anatomia. Porque a anatomia, ela ajuda em tudo. Então, depois que você pega essa parte da anatomia, aí você vai pra perspectiva. Que perspectiva é igual a proporção e estrutura. Daí esses conteúdos você vai jogar pra anatomia. Daí, por exemplo, quando você for estudar o crânio, aqui é tipo a parte do rosto, cada parte, cada espaço entre o nariz, a boca e o queixo, ele tem tipo uma proporção, ou seja, uma medida de distância, que é dada a proporção. Então, o gestual é como forma de aquecimento, sim, que você faz, porque você vai também, ao mesmo tempo, treinar a coordenação motora. Como também o exercício dos cubos é um exercício de aquecimento, mas você vai estar enfatizando principalmente a observação de perspectiva e estrutura. Ana Beatriz, meu estilo de pintura mudou tanto, meus desenhos, eu sinto eles muito estáticos, o que você recomenda? Normalmente quando a gente desenha, faz desenhos muito estáticos, né, que eu falo, por exemplo, quando a gente vai desenhar um personagem e a gente usa referência, né? Tem aquelas referências fotográficas que é tipo o personagem que realmente tá posando pra imagem, tipo, reto assim, com o braço do lado. O ruim de quando você segue suas referências é que tipo, seu personagem fica parecendo um boneco de plástico. Então qual é a ideia? Por isso que a ideia do gestual assim, ajuda nisso, porque você vai imaginar o movimento das partes do corpo. Como que é o movimento? Ela vai pra cima, vai pra baixo. O pé, qual a posição que ele fica? Mais pra lá. O gestual ajuda nisso. Outra coisa também é a ideia de estrutura. Por exemplo, aqui, quando a gente vai desenhar a mão, né? A gente imagina essas partes como se fosse manequim, sabe, boneco de manequim? Aí o manequim, ele é tipo todo dividido em partes, né? Normalmente a mão aqui, o braço, ele é meio que cilíndrico. E as articulações, elas são tipo umas esferas e criam um movimento. E o braço, ele tem tipo uma caixinhazinha com vários cilindros que é os dedos. Então quando você desenha tipo a mão, aí meio que a mão, ela tem essa rotação, né? Logo também o nosso, a parte do braço também tem rotação. Então, quando você fazer uma posição, o braço vai ter rotacionado aqui, ao mesmo tempo você vai rotacionando o corpo. Então, essa é a ideia também. Aí, a estrutura também ajuda nisso. André, eu não entendi a sua pergunta. Tipo, por que a linha do horizonte nunca é igual à linha dos olhos? Mas a linha do horizonte é a linha dos olhos. Não entendi por que não é muito igual. Tipo, em que situação não seria igual? Tipo... exemplo, assim, pra a gente tentar exemplificar isso. Aí. Então, esse aqui, exercícios dos cubos. Agora aqui, nesse outro material que eu organizei, aqui, eu fiz tipo um tópicozinho com os assuntos principais dentro de fundamentos. Aí eu separei eles em desenho e pintura. E eu vou falar pra vocês esses tópicozinhos, tipo, porquê dessa organização. E também é claro que essa organização foi proveniente de livros, por exemplo, principalmente do método de estudo Andrew Loomis,
porque fala sobre desenho, então eu peguei muita referência nisso. E pintura é no livro do James Garning, que é Light... Eu esqueci o título do livro, mas eu tenho ele aqui no computador também. Vou sim, vou pintar sim, vou pintar a parte aqui, na prática. Aplicando os fundamentos. Opa, deixa eu ver aqui o chat. Ah, entendi. Então, a ideia da linha do horizonte, como você tinha mencionado, é a altura do olho. Se você olha, por exemplo, uma rua ou um objeto, e esse objeto não está na linha do olho, ou seja, na linha do horizonte, então quer dizer que ele está abaixo da linha do horizonte, da linha do olho. Então, o que significa? Que esse objeto ele vai ter sua própria perspectiva. Então, exemplificando os cubos. A linha do horizonte aqui, né? A mesma posição. O objeto estiver aqui, o cubo, eu vou ver ele quadrado, ou seja, de frente. Se esse meu objeto estiver aqui, né, em outra posição, eu vou ter a visão de cima desse cubo. Assim, de cima desse cubo. Se meu objeto estiver também abaixo e estiver de lado, eu vou ver tanto a parte de cima, a parte um pouco da frente aqui dele e a parte do lado, ou seja, uma tridimensionalidade. Quando a posição do meu objeto for mudando a perspectiva e mais fácil eu vou ver desse objeto. Eu falo em relação ao exemplo dos cubos, né? Por exemplo, vou desenhar aqui para vocês nessa ideia. Que eu sempre gosto de exemplificar desenhando. Pra mim, não tem melhor frase de que desenhar pra entender. Então, por exemplo, tipo, você tinha falado da linha do horizonte. Então, aqui, a gente tem a nossa linha do horizonte, que é a linha do olho. Bem aqui no meio, tipo, na minha mesma visão aqui. Aí, aqui embaixo, eu vou fazer meu objeto. Então, aqui, o que tá na minha visão vai ficar de frente, né? Então, aqui, não vai ficar muito certinho, mas aqui, é a ideia. Então, o meu cubo, ele vai ficar de frente. Agora, se o meu cubo estiver na linha do horizonte, ou seja, na mesma visão aqui, ó, na mesma posição da visão, mas ele estiver, tipo, do lado, mais pra cá, tipo, na aresta aqui do olho, aqui, no periférico, então, ele vai ter uma posição diferente. Então, eu vou fazer aqui. Aqui, ó. Vou ver a parte dele aqui do lado. Quanto mais ele for pro lado, mais eu vou ver essa parte. A ideia desse cubo, ou seja, que é aquela perspectiva do ângulo peixe, que quanto mais meu objeto for ao redor, mais ele vai sofrer distorção. Agora, se, como você tinha dado o exemplo, se meu objeto estiver fora da linha do horizonte, fora, ou seja, da minha visão ali, tipo, o objeto vai estar aqui embaixo. Então, eu vou ter a visão dele da face de cima. A mesma coisa se esse objeto não tiver de frente, tiver mais de lado, só que abaixo da minha visão do olho. A mesma coisa. Eu vou ter a visão da parte da face de cima do cubo. Assim. Então eu vou ter ele tridimensional, ou seja, eu vou ter a visão das três faces do cubo. Então, essa é a ideia em relação a essa a linha do horizonte. Agora, falando aqui, Adriano de Moraes. Dizem que desenho contínuo, né? Aquele que você quase não solta o lápis do papel ajuda bastante também para se soltar no desenho. Você acha interessante praticar ele junto do gestual?
É uma outra ótima ideia também. Eu já pratiquei desenho contínuo, é muito legal, é divertido e é muito bacana vocês fazerem também isso com meio até aquecimento também, porque você não vai se importar tão, até um pouco na forma, vai se importar com a coordenação motora ou até aquecimento na mão, né? Porque é claro que é bom até pra como eu falo, alongamento, sabe? Quando você faz alongamento antes de fazer exercício, né? Esse do desenho contínuo também é uma ideia interessante, porque antes de você começar um trabalho de 2 horas seguidas, ou tipo um trabalho de 5 horas, assim, é bom você fazer esses aquecimentos para você acostumar tanto o seu cérebro e a sua mão também. Então é um exercício ótimo. Aliás, eu acho que vou até praticar mais essa ideia do desenho contínuo. Guilherme, boa noite. A mentoria está sendo voltada mais para quem está começando, também é voltado para quem já tem um pouco mais de. Então, a mentoria, ela, tipo assim, a mentoria não é basicamente um curso ou tipo um curso ou que tem tipo assuntos já colocados ali na matéria que cada um tem que estudar. A mentoria é mais que uma ajuda que eu vou estar sempre guiando a pessoa, ou seja, qualquer coisa eu vou estar em cima dela de, em relação aos estudos. Na minha mentoria, em relação a nível, tipo, fala, o que eu recomendo para mentoria é, claro, a pessoa tem que ter uma mesa digitalizadora, ter computador, e eu recomendo trabalhar no Photoshop. Pode trabalhar em outros programas, sim, mas eu sempre vou estar fazendo os feedbacks no Photoshop. E pelo menos ter um conhecimento básico de desenho e um conhecimento básico de pintura. Eu recomendo isso. E muito iniciante, tipo, que não sabe nem desenhar, aí, tipo, já é difícil pra mim, porque eu não posso ensinar desenho na mentoria toda, porque isso leva tempo. Então, tipo, pelo menos ter o básico, tanto de pintura e desenho, é interessante na mentoria. Eu conheço o George Bridgman, também é um ótimo material. Eu tenho um livro, eu acho que eu tenho um livro, eu tenho um PDF aqui dele sobre anatomia também, é muito interessante. Eu acho que também tem um sobre mãos também dele. Não sei se é dele. Assim, quem tá iniciando, normalmente tem vários programas. Primeiro que tem programas de graça, tem programas que são pagos, né? Por exemplo, eu comecei com pintura digital no PaintSky, mas meio que eu via muito speed art e vídeos no Photoshop e aí eu tive mais interesse em querer aprender o Photoshop, mesmo que ele parecia meio difícil, tipo muitas ferramentas, mas ao meu ver, acho que é um software muito mais usado no mercado de ilustração. Não que só ele seja usado, mas assim, porque particularmente eu quis mais aprender só com Photoshop, porque eu acharia materiais e vídeos muito voltados ao Photoshop do que com outros programas. Então por isso que eu acabei optando por Photoshop. Eu acho que se a pessoa começou no digital, eu acho que fica de você escolher qual o programa que você mais se define, sabe? O que você acha mais interessante na parte tanto do design do programa ou na versatilidade que ele te dá. Eu conheço gente que pinta muito bem no, como fala, no Mandbank, que é de graça, e tem gente que pinta bem no Photoshop e tem gente que pinta muito bem no PaintSky. Mas isso é da pessoa que, tipo, ela acostumou a fazer aquele programa, desenhar naquele programa e entendeu as configurações daquele programa. Então, acho que assim, se você é iniciante, tipo, e não sabe com o programa que você quer trabalhar, vai testando aos poucos, tipo, baixa um programa, testa por um tempo, e se você não acabou não gostando do programa, você vai pro outro. E isso é mais de teste mesmo. Que com o tempo você vai se adaptando a um e você vai acabar gostando de um e ficar com aquele, né? E, por exemplo, eu hoje em dia, eu trabalho só com Photoshop em relação à ilustração. Mas eu também trabalho um pouco com o Manga Studio, porque eu acho que em relação ao desenho, o LineArt, ele é melhor do que o Photoshop. Eu sei mexer tanto em outros programas, como o Illustrator, sei mexer no Clip Studio,
Mandbank também sei um pouquinho, mas eu não tenho ele aqui mais no computador. Sei mexer. Ah, antes do Pentosai eu tinha mexido no Gimp também, mas eu acabei odiando o Gimp porque eu achei o design do programa muito feio, então eu não gostei dele. Então, por fim, acabou o Photoshop mesmo. Opa. Então, tá bom, gente, voltando aqui. Eu vou falar bastante do assunto no vídeo, tá? E depois eu vou voltar no chat pra responder, tá? Porque não, eu fico respondendo muito o chat e daí tem que seguir o conteúdo. Conteúdo assim, né? Vamos ser mais divertidos. Tá. Temos 29 pessoas nos assistindo. Seja bem-vindo quem tá chegando agora, tá? Se vocês quiserem, podem... tá compartilhando a live, pode estar compartilhando conteúdo e, claro, se vocês puderem ajudar na doação, vai ser muito interessante. Só, mesmo não podendo doar, só vocês estarem lá seguindo o pessoal do Festival com Vida lá ajuda bastante, tá, gente? Então, aqui, esse é o material também da minha mentoria que eu disponibilizei pra vocês, tá? Eu organizei esse material aqui. Tem outros, mas eu não vou mostrar, é claro, porque... né? Então, aqui. Esse tópicozinho aqui, que é tipo... eu meio que fiz os tópicozinhos dos assuntos importantes sobre fundamentos. Que eu acho que são importantes e quase como bases de fundamentos. É claro que tem várias outras coisas dentro de fundamentos. Tipo, fundamentos é muito grande, amplo. Mas acho que eu separei algumas coisas que são interessantes pra sempre ter como base importante isso, tá? Então, nos fundamentos a gente tem uma divisão, assim. Tem desenho e pintura, tá? Não quer dizer que seja totalmente diferente. É quase, meio que desenho e pintura, se vocês perceberam, é quase uma mesma ideia. Meio que muitos artistas que eu admiro muito, até, por exemplo, o Wang Jia, que é um artista chinês. Eles trabalham com a ideia de que pintar é como se você estivesse desenhando, só que com cores. Eu gosto dessa ideia porque realmente é interessante. Dentro de desenho, a gente tem tópicos importantes sobre fundamentos. Eu começo do fácil até um pouco do difícil, até. Mas todos esses tópicos, eles juntos formam alguma coisa, ou seja, são importantes. E meio que cada um é ligado com o outro. Então, se você não vê um, meio que vai faltar nesse outro. Então, eles são juntos. Linha e forma. Se a gente pensar em linha, que tipo meio que muito simples, né? Tipo, a linha, né? Tem linha reta, linha curva. Linha do desenho. E forma. Linha e forma, tipo, estão juntos, né? A linha por si, em relação ao desenho, tem essas particularidades. Isso é bem no básico inicial, principalmente quem tá começando a desenhar, sabe? Ou a gente vê isso até quando é criança, quando é na infância. Não sei se vocês lembram da sua infância, mas eu lembro até os 5 anos de idade. Mas, muitas vezes, quando a gente começa a desenhar quando é criança, normalmente a gente tem um jeito de pegar na caneta ou no lápis. Então, esse jeito a gente tenta esboçar tanto pra escrever como desenhar. Então, meio que o jeito que você pega no seu material, ou seja, no lápis, e você desenha, tem uma influência, sim, e interessante. E isso sobre linhas, é aquela ideia, como eu tinha falado, de começar a desenhar. Tem pessoas que quando vão desenhar um círculo, elas têm um jeito de desenhar meio que... rabiscando linha por linha. Então, tipo assim, vou fazer um círculo, meio que a pessoa desenha assim. Tipo, linha com linha. Né? Tem pessoas que desenham de uma vez. Né? O que que é em relação aos fundamentos das linhas? Já viram que quando você vai desenhar line art, tem aquela ideia de que o seu desenho ele tem que ser bem limpo e preciso, claro?
E a linha faz dá essa importância, principalmente quando você vai fazer o line art, essa ideia da linha. A ideia é quando você fazer uma reta, uma linha, que ela seja linha, limpa e clara, e não que ela tenha esses rabiscos de fora, porque, tipo, deixa o seu desenho meio muito bagunçado, assim, meio sujo, tipo, em relação à visão. Então a ideia de quando você desenha é deixar sua linha objetiva e clara. Então, tipo, assim, se eu vou fazer um quadrado, ele vai ser a linha ali, reta e limpa, e não assim. Tipo, as linhas fora do lugar. Então, a prática da linha é como eu falo, tinha mencionado antes. É a coordenação motora da gente. É o... quantas vezes você desenha por dia? Quantas vezes você desenhou por semana? Então, por exemplo, tem pessoas que desenham, tipo, todo dia. Tem pessoas que desenham duas vezes na semana. Tem pessoas que desenham uma vez no mês. Então... vai depender da pessoa. Normalmente, pessoas que desenham constantemente, todos os dias, elas vão possuir a coordenação motora muito mais treinada. Mas não quer dizer que uma pessoa que desenha todo dia vai ter o desenho fodão, né? Por quê? Aí vai depender do como que a pessoa desenha. Tipo, eu falo isso, não falo isso dentro de hobby, tá? A gente fala dentro da pessoa que quer seguir, tipo, profissão, tá? Porque quando a gente desenha pro hobby, aí a gente precisa ficar focando tanto fundamento, essas coisas, porque, tipo, a pessoa não tem o objetivo do trabalho dela ser algo profissional, ou seja, trabalho, tá? Eu falo. Mas eu falo dentro da área da pessoa que quiser trabalhar com isso. Então, assim, quando essa pessoa, ela já desenha todos os dias, nossa, ótimo, beleza. Mas se ela desenhasse todos os dias, mas se todos os dias, aos poucos, ela fizesse esses aquecimentos dentro dos fundamentos, elas iriam evoluir ainda mais, né? Então, essa ideia da linha, coordenação motora. Forma, o que quer dizer? Quando a gente tem a junção de linhas, a gente cria formas. Então, a junção de linhas, eu posso criar um cubo. Junção de linhas, eu posso criar uma esfera. Eu posso criar um triângulo, um polígono ou paralelepípedo. Né? E as fórmulas são importantes. Dessas formas, eu destaco as principais. Que, como eu tinha mencionado, o cubo, ele é uma forma tridimensional. Eu destaco o cilindro, que é uma forma muito importante quando a gente vai estudar até o desenho. E a esfera. Nossa esfera. Eu destaco essas três formas como as mais importantes dentro do desenho. Por quê? Porque quando a gente for ver a estrutura, junto com a anatomia e perspectiva, essas formas vão ser usadas e elas vão ter uma grande influência, tá? Então, vou exemplificar como a gente pode usar isso. O cubo, eu tinha mencionado para vocês, que é aquele exercício lá dos cubos, que é usado em perspectiva. Agora, dentro do corpo humano, como a gente usa? Lembra que eu tinha mencionado sobre o manequim? E se vocês observarem os manequins, eles têm meio que cada parte do corpo, eles é tipo dividido. E se vocês observarem que cada parte do corpo meio que lembra uma forma geométrica. Então, vamos simplificar. Vamos supor que o nosso cubo seja a nossa cabeça. Então, a gente divide aqui. Né? A nossa cabeça. Vamos supor que o cilindro seja o nosso pescoço. Então, aqui vai ser o nosso cilindro. Pera aí, vou refazer esse cilindro porque tá feio. É sempre interessante quando vocês fizerem essas formas, desenhar por dentro das formas. É como se vocês estivessem olhando por dentro da forma. Daí, quando você colocar um objeto abaixo, você consegue, tipo, posicionar ele de certa forma mais correto. É como se você tivesse, não sei se alguém já mexeu, mas como você trabalha com programas 3D, eles meio que têm essa ideia de dimensão. Então, tipo, meu cilindro vai estar aqui. Ele vai ser o nosso pescoço. E o ombro,
pode ser um cubo, mas esse cubo ele vai ter um tamanho diferente. Ele vai ser um pouco mais largo. A gente fez a nossa chamada caixa torácica. E vamos supor também que a parte da cintura, que chega perto da pélvis, não a pélvis, mas dentro da cintura, a parte abdominal. Essa parte abdominal não é a parte que meio que a gente dobra, ou seja, a gente senta. Então é meio que, imagina esse cilindro, só que ele dobrável. Então meio que assim. Que a gente dobra esse cilindro, como fosse uma massinha. Então é essa a ideia de usar o cilindro nessa parte. E a nossa pélvis. Aí vem aquela ideia da anatomia. Por quê? Mulheres normalmente têm a estrutura óssea da pélvis maior do que os homens, por isso que elas têm um quadril um pouco maior que dos homens. Então, se for um homem, o tamanho do meu cubo ali, o retângulo, ele vai ser menor. Se fosse uma mulher, ele vai ser um pouco maiorzinho, por causa da pélvis. Então, aqui. Então, tipo, meio que temos aqui a nossa ideia do manequim. Não tá bonitinho, fofinho, mas é a ideia. E a esfera, como que a gente vai usar isso? Por que que ela tá ali? Lembra também do manequim? Ou até do rig, quando você vai fazer uma animação, quem trabalha com 3D também? Meio que quando você vê nas articulações, meio que usam a esfera pra junção entre as partes. E dessas partes eu consigo fazer o movimento. Então é isso. Então, por exemplo, aqui na articulação do ombro, eu vou ter essa esfera. E o braço eu vou ter o cilindro. E aqui eu vou ter a esfera. Pera aí que eu vou fazer esse cilindro mais pra baixo aqui. Vou ter a esfera aqui. O outro cilindro aqui. A mesma coisa eu vou fazer aqui. Aqui eu também tenho outro cilindro, porque é a parte da mão, né? E eu vou ter a caixazinha aqui. Aí vem os dedos. Agora aqui, a parte das pernas, a gente pode usar o cilindro também. Porque é uma forma, tipo, mais volumosa. Né? Tem uma tridimensão. Então, aqui. Uma bolinha aqui, outro cilindro aqui. Então, essa é a ideia aqui, ó, gente. Do cilindro. Claro que ele tá todo feio, porque eu tô fazendo bem rápido aqui pra vocês, que é só pra mostrar a ideia. Então, esse aqui é a importância das formas, como eu tinha falado. Aqui, tá até em perspectiva um pouquinho aqui. Se eu botar esse objetozinho aqui dentro de um cubo, aqui vai ficar assim. Né? Aqui, ó. Vai ficar desse jeito. Então, essa é a importância das formas. Exemplificando aqui pra vocês. E estrutura proporção. Desculpa. Estrutura e proporção. Estrutura é bem voltada com essa parte dos cubos, como eu tinha mostrado. Perspectiva é ligada também aos cubos, como eu tinha mostrado anteriormente. Proporção
ela meio que envolve as medidas das partes do corpo humano. Vou usar o exemplo da face. Por exemplo, aqui eu tenho meu crânio aqui de perfil. E aqui eu tenho tipo esboço de como seria o crânio. Então, quando a gente chega na parte aqui do rosto, a gente tem tipo as proporções, que é as medidas da distância entre o nariz e a boca, a distância dos olhos, do nariz, da testa e aqui do queixo. Então, por exemplo, aqui eu faço o olho, aqui eu tenho a boca. Ou, aqui eu tenho o nariz. Aqui é a boca, esse aqui é a parte do queixo. Daqui tem a distância, uma distância. Distância. Aqui que é mais fácil de exemplificar. Opa. Aqui é os olhos, né? E aqui é o osso nasal, né? Aí aqui tem a parte que começa o nariz. Então aqui a gente tem o nariz. Bem aqui. E aqui a gente tem uma distância e aqui é onde começa a boca. E esse aqui é o término do rosto. E aqui é a parte da testa, que é o osso frontal aqui, né? Então, é aquela, como eu tinha mencionado no material do Andrew Loomis, que ele mostra a proporção do rosto, meio que ele vai tipo ter as medidas, assim, por exemplo, 1/2, 1/3, assim, né? Então, essa é a ideia da proporção. E proporção é tão importante porque vai ajudar tanta gente em algumas partes, principalmente desenho, porque a gente não vai ter aquela dificuldade de fazer tipo o nariz mais em cima, a boca em cima demais, o queixo mais para baixo. E deixa seu desenho equilibrado, tipo, bonito. Tipo, você não olha assim, nossa, parecendo um alien. A não ser que o seu personagem, ou personagem, ou sei lá, que você criar seja um monstro, ou alguma coisa que você criou, ele não tem essas medidas certinhas como humano. Mas em relacionando ao crânio, ao corpo humano, a gente, é em relação a essas proporções, essas medidas. Tá bom? E entre tudo, gestual. O gestual, como você tinha mencionado, que envolve a ação e movimento. Então, esses aqui são os tópicos importantes e interessantes sobre fundamentos em relação ao desenho. Agora, voltada à pintura. Na pintura, eu dividi em dois tópicos e esses tópicos têm subtópicos. Pintura é bem grande também. Mas eu coloquei um dos principais aqui. Primeira coisa que a gente vê em pintura, até quando a gente tá no fundamental, a gente vai ver aula de artes, a gente vê sobre sombra e luz, né? E sombra e luz, o que que dentro de sombra e luz envolve? Então eu coloquei dois subtópicos aqui: shapes e edges. Shapes é formas, só que tá em inglês. Edges, meio que algumas palavras em inglês, meio que quando a gente traduz no português, meio que não tem uma ideia muito interessante. Mas edges é que tipo aquelas arestas das formas, dos shapes, né? Eu não sei se eu tenho um exemplo aqui pra vocês. Mas é assim, nessas edges aqui, a gente tem então a divisão, que você acha que já quem já pega um pouco da pintura já até. Já ouvi falar desses nomes. Pera aí, vou dar meu pincel. Aqui nos edges a gente tem as soft edges, a gente tem as hard edges e temos as lost edges. E o que são esses? Soft edges é quando a gente vai. Por exemplo, eu vou fazer a sombra do nariz, essa aqui parte de baixo, né? E normalmente a sombra do nariz é a sombra projetada do nariz, não é? Por exemplo, se eu colocar uma luz aqui em cima, meu nariz vai projetar uma sombra aqui embaixo. E o desenho que essa sombra formar, que vai ser uma forma, nas arestas dessa sombra, a gente vai ter essas configurações. Quando é sombra, normalmente as sombras quando são projetadas, elas têm
elas são hard edges, ou seja, elas não têm uma transição de valor. Elas são tipo preto e branco ali, né? Não tem uma transição tipo preto, cinza, cinza claro, cinza, cinza mais claro, assim, tá? Lost edges é tipo quando você tava desenhando. É tipo aquelas pinturas neoclássicas, quando eu tenho um personagem, né? Ou seja, do primeiro plano. E no segundo plano eu tenho tipo flores, assim, sabe? E eu tenho um terceiro plano que é o fundo, e normalmente o fundo é mais escuro, assim. E quando você mescla as edges, ou seja, por exemplo, uma parte da planta com o fundo, meio que ela vai sumindo no fundo. E tipo, dá essa ideia de perdido. Por isso que Lost Edges, né? E a gente vem com valores. Que valores? Por que eu botei ali embaixo? Porque antes da gente ver valores, é interessante a gente entender sobre formas e edges, shapes e edges. Porque shapes e edges vão estar tipo juntos e vão entrar em valores. Para você ver valores, é importante você saber o que é shapes e edges e como que funciona. Daí, você já sabe isso, já é uma base, etapa para você entender valores. Valores é algo muito importante, vai fazer uma grande diferença na pintura quando você domina isso. E valores basicamente é que valor é basicamente escala de cinza. Então, até na minha mentoria eu tinha falado um pouco, eu falei só um pouco sobre assunto de sombra e luz, e mencionando aqui que, por exemplo, tem dois artistas interessantes que demonstram sobre valores. Um é o Frank Frazetta e outro é o Singer Sargent. O Frank Frazetta, se vocês verem um pouco das pinturas dele, ele trabalha muito esses valores. Mas uma particularidade dele sobre usar valores é que ele costuma usar sombras muito escuras e partes muito claras quando é a luz. Principalmente quando vocês vão ver pinturas do Conan que ele fez. Então ele gosta muito de usar aquela composição de triângulo, né? Que é o personagem em cima e vai descendo assim. Normalmente tem uma pintura do Conan que ele tá tipo em cima de um monte de corpo assim e a luz tá tipo em cima dele. Aí você consegue ver o desenho, tipo, do shape da sombra no peitoral dele abaixo. Então é uma particularidade do artista de usar valores mais claros e não muito variedade de cinza, sabe? Então é interessante ver isso aí também. E por último, cor. Que cor também é outra coisa gigante para vocês verem. Não só tem isso, tá? Mas eu separei duas coisas interessantes, que é tipo harmonia de cores, que em inglês a gente chama de harmony, color harmonies. A harmonia de cores, ela está relacionada ao trabalho de usar cor. Dentro da harmonia de cores é bem pautado o uso do cinza. O uso do cinza é a parte mais importante dentro da pintura. Por quê? Quando a gente quer trabalhar com cores saturadas e mudança de cor, a gente tende a meio que ficar pulando aqui a nossa matriz, aqui, falando Photoshop. Então, por exemplo, eu tenho um vermelho saturado e eu quero passar por verde. Só que se eu fizer essa mudança brusca, a pintura fica muito carregada, fica muito, sabe, meio que o verde e o. Meio que o verde e o vermelho vão estar tipo competindo ali, principalmente se você usar os dois em saturados. Saturados que eu falo é quando você está aqui na paleta aqui, por exemplo, aqui no Photoshop, e cores que são mais desse lado são muito saturadas e mais desse lado são mais saturados, ou seja, é puxando por cinza. Quanto mais a cor puxa por cinza, mais ela fica insaturada. Quanto mais ela é distante do cinza, ela mais é saturada. Então, essa é a ideia. Então, o que é que o cinza ajuda na harmonia de cores? O cinza, ele cria tipo uma ponte entre as duas cores. Então, por exemplo, se eu quiser pular do vermelho para a matriz do verde, eu uso o cinza para criar essa ponte. E o cinza vai criar tipo uma comunicação harmoniosa entre o verde e o cinza, ou entre o verde e o vermelho. Sombra e luz, que eu destaquei nos ambientes, que é o ambient light. Ambient light também é uma outra coisa que quando você domina e quando você sabe, tipo, evoluir 5 vezes a sua arte. Não é que eu falo muito, mas a gente deixa de usar esse fundamento que é luz ambiente. Porque sim, o ambiente, ele influencia no objeto ali, na cena. Luz ambiente se refere ao quê? A gente tem a primeira fonte de luz importante, que é a luz do sol, né? E essa luz do sol, quando ela bate em qualquer objeto, quando
eu falo isso, tipo, o chão, esse chão ele vai refletir também outras coisas. Então, se a gente pensar, tipo, num ambiente, numa natureza, por exemplo, uma cena de fora, um parque, assim, sabe? Então, luz do sol vai bater no chão, que vai bater na árvore, bater nas folhas, e, tipo assim, vai estar muito certo, assim, sabe? O caminho da luz. Ou seja, todos os objetos dali das cenas vão ter uma emissão de luz que é proveniente do sol, tá? Não quer dizer que todos os objetos vão emitir luz. Então, não é essa ideia. Luz ambiente é relacionada à fonte de luz do sol. A não ser que você tenha uma segunda fonte de luz que emita luz, tá? Então, por exemplo, eu tenho uma esfera que tá num parque, tá? E ela vai emitir luz, a luz do sol. Então ela vai ficar na parte aqui mais clara e aqui embaixo mais escuro, tipo como fosse a sombra. E a luz ambiente vai ser o quê? Uma coisa que muita gente esquece, que quando vai desenhar ou ilustrar tipo de dia, é que a atmosfera, que é o céu, ela emite sim uma luz, que é o azul. O azul tem uma certa influência no objeto. Mas uma característica interessante é que a luz ambiente ela só vai ser mais presente quando a fonte de luz do sol não for muito presente. Por exemplo, em dias nublados, a gente tende a ter as cores mais cinzas, ou seja, as cores ficam mais acinzentadas, porque o sol não está tendo influência ali. Então, qualquer luz que tiver ao redor de um objeto, ele vai ser mais influente do que a luz do sol. Então, o cinza do céu, por causa das nuvens, vai criar tanta influência no objeto que ele fica meio acinzentado. Vou mostrar aqui, tipo, para vocês um arquivo bem legal aqui que eu fiz sobre ambient light. Aqui, rapidão. Vou abrir aqui. Aqui, achei. Isso aqui era uma explicaçãozinha que eu tinha feito para uma aula particular, para uma pessoa que eu fiz. Então, aqui é só mostrar para vocês, mas isso aqui não é da mentoria, isso aqui é de uma aula particular, rascunho que eu fiz. Então, essa é a ideia do ambient light, por exemplo, como eu tinha mostrado para vocês, esse aqui é o exercício que eu fiz com a esfera, tá? Tipo, vou até clicar aqui. Aqui, ó. Oh, peraí. Ai, meu Deus. Tá. Tá vendo? Tá só esferas. Eu coloquei, tipo, uma foto e fiz uma esfera e, tipo, utilizei as cores. Aqui, ó. A minha forma que eu fiz aqui no cilindro e a luz ambiente. Vocês viram que só, tipo, aqui era vermelho, tipo, vermelho mesmo, a cor local que a gente chama. Olha como é que a luz ambiente muda totalmente o objeto e cria um volume. Então, tipo, por isso que eu tinha falado. Quando a gente domina esse fundamento, evolui 5 vezes o seu trabalho. Então, como eu tinha mencionado, quando não tenho a influência da luz do sol, em dias nublados, meu objeto tende a ser muito cinza, como vocês podem observar aqui. E esse cinza vem da luz da atmosfera, das nuvens. E como se vocês não vão perceber, mas aqui tem um pouco do verde aqui, tá, gente? Esse verde é o legal aqui. Quando a gente aplica, tipo, algumas cores aqui, meio que quando a gente olha no objeto, parece que é assim, que é uma cor, mas é outra. Por causa da cor local. Então é isso. Agora em outros exemplos aqui, ó. Por exemplo, nessa esfera aqui, ó, você tá vendo o azulzinho do céu um pouco? Aqui também, a luz do sol. Então, esse é do ambient light. Então, eu vou voltar aqui ao chat e vou responder algumas coisas que vocês falaram aqui. André, em relação à pirataria, se você não tiver dinheiro para pagar por programas pagos, pode usufruir da pirataria até comprar? Assim. Se realmente você estiver precisando e trabalhando com isso, não vejo mal não. Mas assim, um negócio que em relação à pirataria é que quando você estiver trabalhando dentro de um estúdio, uma empresa, é interessante que você trabalhe com um programa licenciado, porque normalmente, dependendo de empresas, eles meio que pedem a licença do programa. Então é bom rever isso. Quando quiser trabalhar dentro de uma empresa grande, essas coisas, é meio que eles verem isso. Agora, em relação a freelance, sendo você só tá trabalhando ali de boa, não vejo problema. Tá? Frank Frazetta, um artista, tá, americano. Frank Frazetta, tá?
vocês pesquisam. Ele foi um dos principais artistas que pintou bastante sobre o Conan Bárbaro. Principalmente outras pinturas também. É muito interessante. Teve uma grande influência. Se a luz está muito longe da cor do objeto, como que fica? Tipo rosa, amarelo? Eu não entendi essa pergunta. Como assim fica muito longe da cor do objeto? Se eu entendi, por exemplo, se eu tenho uma esfera aqui, né? Se eu tenho uma esfera aqui e eu tenho minha fonte de luz aqui. Quanto mais a fonte de luz for perto do objeto, mais essa área ela vai ficar mais, mais clara, né? Então meio que a cor do objeto vai ficar mais em destaque. Mas lembrando que a luz do sol ela é amarela. A luz do sol, ao entrar na atmosfera, ela tem um espectro amarelo. E esse amarelo ele vai ter, ele é uma cor. Então, dependendo da cor do objeto e a influência dessa luz, ela vai ter uma mudança na cor. Por exemplo, na minha esfera vermelha, a luz do sol, quando eu coloco ela na esfera vermelha, a luz do sol, como ela é mais amarela, então vocês pensam, amarelo com vermelho dá que cor? Laranja. Então a área que tem mais luz vai ser um pouco mais alaranjada. Já a parte aqui da sombra ela vai continuar vermelha, tá? Então a gente tem que ter essa ideia também. Agora, se o meu tiver um objeto amarelo e o sol for amarelo, então aquilo tende a ser bem mais amarelo, se quase puxa pro branco, tá? Agora, assim, em relação até as cor e valores, a gente tem uma particularidade que muda. Eu falo isso dentro de textura. Por quê? Quando a gente trabalha valores com textura, a gente tem que ter ideia que a textura ela preza mais nos valores, ou seja, dependendo da textura, o valor ele vai ser diferente. Objetos mais brilhosos, ou seja, espelho. Claro, que um espelho que se você colocar ele na luz, ele reflete totalmente a luz. Então, se você pensar numa esfera mais espelhada, e como você trabalha o valor daquela esfera, o local onde vai estar a luz, ela vai ser branco. Tipo, branco quase puro. Por quê? Vai estar espelhando ali a luz. Agora, se eu tiver um objeto rugoso, tipo opaco, tipo uma textura, o valor ali da luz vai ser diferente. Ou seja, eu não vou ter o branco 100%. Mas sim um cinza, sabe? Porque ele não vai refletir muito. Então vocês têm que ter a ideia da textura, porque é uma das coisas também que eu tava tendo dificuldade faz tempo, assim, e que eu tava percebendo dentro das minhas pinturas que eu tava meio que fugindo um pouco disso. Porque, por exemplo, eu tava fazendo as armaduras dos personagens de comício, assim, sabe? E eu percebia que os valores da armadura tá meio que junto, o mesmo valor da roupa. E tipo, não é, a ideia não é isso, é porque a armadura ela é metal, né? E o metal ele é totalmente diferente do textura da roupa. Normalmente a roupa ela não reflete luz, ela é opaca, sabe? Já o metal ele reflete luz, mas se ele for muito rugoso, ele não vai ser um 100% branco, que é o chamado highlight. Agora se ele for tipo mais uma armadura que não for rugosa, tipo, bem espelhada, ela vai sim refletir a luz 100%, que é o branco que eu falo. Em relação, tipo, eu falo assim, textura, Wellington, tipo, da costura, sabe? Por exemplo, aqui minha blusa é algodão. Então, tipo, vocês percebem que porque por ser cor preta, meio que não reflete luz nenhum, porque o preto ele meio que suga luz, né? Mas assim, agora se eu tivesse uma roupa aqui cheia de glitter, brilharia, brilharia, meu Deus do céu. Brilharia. Mas assim, se você falar tipo textura, estampa, que eu recomendo dentro do Photoshop. Quando vocês fizerem tipo um vestido, trabalhar com roupa no Photoshop pintura, primeiro vocês pintam a roupa e pintam os movimentos das roupas, ou seja, as dobras das roupas primeiros, tá? Depois disso, vocês trabalham em cima dessas dobras das roupas, tipo, eu tenho a camada aqui da roupa, né? E você fez a textura aqui da roupa. Aí na outra camada aqui por cima, vocês fazem a estampa da roupa, se caso tiver.
Então, nessa estampa, o que vocês fazem? Vocês podem desenhar a estampa ou vocês podem pegar foto de estampa e colocar no tecido. Daí vocês trabalham com mesclagem de camadas, que é a configuração de camadas, que é aqui, nessa aqui, ó. Tipo, Color Dodge, Dark, Multiply. Vocês vão trabalhando nessas configurações de camadas. Porque daí não vai ter dificuldade para você botar texto. Tipo, você ter botado textura e ter pintado as dobras em cima da textura, porque não vai funcionar. Então, é em relação à ordem das camadas. Então, primeiro trabalha os valores e dobras das roupas. Por último, aplica a estampa. A estampa ou textura, que eu falo. Por exemplo, se você tá pintando o couro, então pinta o couro ali normal. Depois, em cima dele, você coloca a textura, se você quiser ou não. Vai facilitar o trabalho. Então, aqui, voltando. Por último, continuando sobre os fundamentos. Então, é esses tópicos interessantes, importantes que eu falei para vocês sobre fundamentos. E agora, eu vou falar aqui da pintura em prática, tá? Como a gente pode botar isso em prática? Eu gosto muito da parte da prática, porque não adianta ficar, não adianta, tipo, fazer live e ficar falando, falando, porque é sempre bom a gente mostrar como é que funciona, porque a gente entende de duas modos. Então, ah, tá. Acabei esquecendo. Vou mostrar para vocês os meus estudos, tá? E o material que eu tenho aqui de estudo também, tá? Para vocês. Então, vamos lá compartilhar os materiais. Acho que vai dar pra vocês verem. Aliás, eu vou. Jogar uma tela aqui. Agora acho que dá pra vocês me verem melhor. Depois eu mudo a tela. Vou mostrar aqui pra vocês os meus estudos que eu tenho. Eles são grandes, tem tamanho A3. Mas só peguei o do tamanho A3 aqui porque é relacionado a um livro aqui de desenho, de estudo. Depois eu vou mostrar pra vocês. Então aqui, não sei se dá pra ver, ó. Esse aqui é um dos estudos que eu vi. Do livro do Charles Barg, de desenho de observação, que são estátuas, tá? Aqui do outro lado. Esse primeiro estudo aqui, acho que é esse aqui. Não, tipo, nesse lado aqui, foi as primeiras tentativas, assim. Então, tipo, meio que eu marquei um X nesse aqui, né? Aí aqui atrás, também fiz. Aqui. Acho que dá pra ver pra vocês. Mostrar outro aqui. Aqui eu tenho esse aqui, eu acho mais bonitinho, porque ficou bonitinho. Eu fiz esses estudos em carvão, tá? Lápis carvão. Então aqui, ó, esse outra parte do estudo. Eu fui fazendo duas páginas por dia dessa prática aqui, tá? É uma prática de observação, tipo de pranchetas. Do livro do Charles Barg, que é de desenho. Eu vou mostrar aqui depois pra vocês esse livro. Aqui e atrás. De orelha. Esse estudo é muito legal, gente. E eu tenho aqui o meu bloco A3, que infelizmente acabou. Eu até botei. Eu coloquei um adesivo preto, porque eu não gostei da capa do bloco. Eu. Coloquei esse adesivo aqui com tacto preto. Mas assim, nossa, eu não sei se dá pra vocês verem. Vou mudar aqui meu microfone. Acho que dá certo. Vai dar certo. Aqui. Esse aqui já faz tempo, mas vou mostrar pra vocês. Como que eu faço? Esse aqui foi uns também tentativa de carvão.
de estudo de carvão. Acho que dá pra ver aí. Tá até sujando aqui minha mão. Carvão mancha, tá, gente? Aqui. De carvão também, de observação. Estudo de observação que eu fiz. Eu gosto muito de estudar... Tanto estudar, mas eu gosto de praticar bastante desenho, assim, no papel. Eu particularmente gosto mais de arte tradicional do que digital. Eu acho que... Eu gosto de sentir a textura do papel, eu gosto de como é que o material ele trabalha no papel. Isso no digital a gente não tem tanto, porque o único material que a gente tem às vezes é a mesa ou o computador. Mas quando a gente trabalha com o tradicional, a gente tem, tipo, cada objeto a sua função. Então eu acho isso legal. E eu acho que eu tenho até esse material aqui. Esse aqui, ó. Esse aqui é tipo um lápis carvão, mas tipo, ele não é carvão. Ele é tipo bem preto mesmo. E o lápis carvão que eu tenho é esse aqui. Se eu achar ele aqui, aqui, ó. É esse aqui. Até tirou a marca aqui, mas esse aqui é da marca Lira. Eu comprei numa papelaria física aqui na minha cidade. Foi R$8 cada lápis. Mas eles são muito bons. Esse aqui é carvão mesmo. E o esfuminho. Outros estudos. Não sei se vocês estão me vendo, se a transmissão tá boa, tá? Hoje tá caindo um pouco. Peraí, tá lutando.
Aí, eu acho que voltou. Acho que voltou agora. Eu acho que a conexão na internet ou com o YouTube deve estar bem ruim. Principalmente porque eu acho que tem muita gente usando a internet. É, eu acho que é instabilidade da internet mesmo, gente. Principalmente porque o YouTube tá carregado, tem muita gente na internet, aí causa esses erros. Mas, assim, se ficar muito ruim, não sei. Eu faço uma segunda link de live. Tava continuando mostrando os estudos aqui meus pra vocês. Não sei se vai dar muito bom pra vocês verem, mas eu vou tentar. Vou mudar a configuração aqui da minha tela, porque tem muitos quadros no programa. Então, tipo, eu vou tirar isso aqui da minha tela. Vou colocar aqui do meu Photoshop. Só da minha webcam, porque o programa tá usando bastante imagem. Carrega a internet e o envio dessas informações pro YouTube carrega muito. Então eu espero que funcione. Deixa eu ver aqui. Tá certo. Acho que melhorou agora, né? Então, voltando aqui aos meus estudos, vou mostrar rapidão aqui pra vocês, que eu tenho aqui dos A3. É, aqui ó, esses aqui foi uns que eu fiz de mão. Acho que tá melhor agora. Imprevistos na live, desculpa. Mas enfim, esses são alguns dos estudos que eu tenho. O A3 mostrei pra alguns pra vocês. Claro que tenho vários outros, mas esses aqui são uns exemplos que eu mostro aqui pra vocês. Só dando adendo a esses estudos, é nesse livro aqui que eu tava falando, tá, gente? Aqui dos desenhos do Charles Barry. Nele, tipo, tem várias imagens, como fosse pranchetos, que você vai desenhando. Então, voltando aqui pra nossa pintura, aula prática. Pega minha caneta. Aqui temos a nossa personagemzinha. Peguei referência no rosto da personagem Julieta, um dos filmes antigos, do Romeu e Julieta. Achei interessante a posição do rosto dela nessa imagem. Então vou usar ela de referência pra vocês aqui.
aqui, começando. Eu gosto de trabalhar, às vezes, com um fundo não muito branco, por causa da visão. Tipo, meio que o branco dificulta na hora da gente diferenciar um pouco os valores. Então, eu vou colocar aqui o meu fundo com uma cor mais cinza. Nesse valor aqui. E aqui embaixo eu vou colocar a parte das cores. Nesse detalhe aqui, eu vou trabalhar com os pincéis mais texturizados. De tamanho maior. Na verdade, o que eu vou fazer aqui vai ser bem mais interessante. Eu vou utilizar a ferramenta laço para selecionar a parte aqui do rosto. Então eu vou aqui com a ferramenta magnética e vou selecionar só a minha figura. Nisso, agora eu posso pintar sem borrar pra fora. Então eu vou usar um valor aqui mais cinza. Pra pele dela aqui. Vou pintar toda essa figura aqui. Aí eu pintei toda a minha área aqui com uma cor mais cinza. Nessa primeira pintura eu vou trabalhar a ideia dos valores, como eu tinha comentado. Então eu vou fazer essa, como vocês falam, em grayscale, pra depois eu vou aplicar a cor nela. E na cor a gente consegue trabalhar em de uma forma mais interessante aqui na personagem. Então aqui tem a minha primeira base. Vocês percebem que tipo esse pincel tipo parece que tem tipo uma textura, parece um parede. É muito legal. Eu só acabei esquecendo de colocar o link do para vocês baixarem o pincel, mas quando eu salvar o vídeo da live, eu vou atualizar o link na descrição. Aí vocês conseguem baixar esses pincéis, tá bom? Vou usar um outro pincel aqui pra fazer o cabelo dela. O cabelo dela vai ser mais escuro. É um cabelo mais preto. Eu gosto sempre de ir testando os pincéis pra ver como é que cada pincel se comporta. Então, por exemplo, aqui eu posso pintar essa parte aqui criando um movimento do cabelo. Então é um pincel interessante ser usado. Aí, normalmente, aqui na configuração, você pode, tipo, rotacionar o pincel. Pra ele ficar na posição que você quer. Vou rodar ele pra esse lado aqui.
agora eu vou botar meu pincel anterior aqui e vou passar ele por cima aqui. Essa parte vai ser bem mais escura. Vou aqui com a borracha para fazer a divisão do cabelo dela, que tá bem aqui que eu desenhei. Agora eu posso vir aqui na roupa dela, vou colocar um cinza mais escuro e trabalhar as roupas. Aqui um pouco no chapéu. Agora, para ficar mais interessante, eu vou escurecer ainda mais o fundo. Por causa da pele dela. Eu quero que a personagem tenha uma pele mais branca, sabe? Sabe quando fica aquela massa, tipo um recorte? Quando você vai fazer um desenho de lápis ou uma pintura, e tem uma figura humana, um personagem, e meio que cria aquela massa meio brilho. Ficar esquisito assim mesmo. Vou vir de novo com a minha seleção. Agora eu posso trabalhar um pouquinho melhor na pele dela. Eu vou pegar a mesma cor que tava aqui, que é cinza mais claro, e vou preencher. Agora eu posso vir com uma cor mais clara ainda. Assim. E eu quero que esse ponto aqui vai ser o ponto mais brilhante. Então a gente vai pincelar essa parte aqui. Aqui, que é o ossozinho amarelo aqui nessa parte. Vou diminuir o tamanho do meu pincel. Eu tenho essa parte do nariz aqui na ponta, principalmente essa parte aqui, tem um brilho mais acentuado. Outra coisa que eu acho interessante em relação à luz é sempre a gente sempre coloca um degradê quando a gente vai pintar o rosto. É meio que a gente faz um degradê com a sombra. Então, as partes aqui do queixo. Aqui no queixo tem tipo um volume interessante.
dar uma olhada aqui no chat, o que vocês comentando. Eu uso computador mesmo, não uso notebook. Mas isso aí é internet, tá, gente? Não é desempenho do nada, não. Devido ao carregamento do vídeo, fica meio travando pra vocês, né? Mas enfim, quando a live fica salva, tem como a gente fazer uns ajustes. Então aqui a parte da luz, tá aplicando. Vou diminuir também o valor daqui da luz. A gente cria um degradê. A gente faz a mesma coisa aqui. Um pouco aqui no pescoço. Aí nessas partes aqui que eu tô mais perto, eu dou um zoom e começo a pegar com conta-gotas as tonalidades e vou mesclando essas tonalidades. E ao mesmo tempo a gente fica prestando atenção um pouco nos shapes que são formados.
bom a gente sempre dar uma certa distância pra gente visualizar melhor essa escala dos valores. Vou vir com um pouco mais claro aqui, bem nesse ponto. Vou diminuir o tamanho do meu pincel e pintar essa área aqui do olho dela. Agora esse ponto também aqui eu posso reforçar a luz. Quando a gente dá tipo, um zoom bem menor, a gente consegue perceber esse volume um pouco. Então vou pegar a mesma luz que tá aqui e fazer um prático. Da clavícula aqui. Vou mostrar aqui pra vocês minha referência. Eu tinha mencionado que era uma foto de uma das atrizes que fez Romeu e Julieta. Acho que vai dar pra ver pra vocês. Essa aqui é a minha referência. Não sei que se já viram esse filme é muito legal, interessante. É o Romeu e Julieta, um filme bem antigo. E achei interessante essa foto. Eu gosto muito quando trabalha a foto tipo de perfil, principalmente por causa da linha do nariz. Eu acho isso muito interessante. Então peguei essa referência pra fazer demonstração aqui da pintura. Essa foto aqui, ela tá tipo em preto e branco. Aí eu vou trabalhar aqui a parte dos valores e jogar as cores por cima. É como aquele processo de grayscale, que vocês acho que já viram esse processo. Então eu gosto que, por exemplo, nesse momento eu tô aplicando valores da pele. Como é um rosto, então a parte mais importante no rosto vai ser a pele. Então o rosto dela tem que ser muito mais trabalhado, né? Então eu gosto de trabalhar principalmente a parte da luz. E o cinza que fica, ele meio que serve como minha base de meio tom. E por último eu trabalho as sombras, que são as partes mais escuras. Principalmente nessa parte aqui do olho dela aqui. E aqui também. E essa parte aqui do pescoço, que são bem mais escuros. Sendo esse ponto principal como um ponto onde recebe o chamado highlight. Gente, qualquer coisa. Pra quem não conseguir acompanhar a live até o final, ela vai ficar salva aqui no YouTube, né? Aí pra ficar ainda melhor a live, eu vou depois só editar ela no YouTube mesmo, nas partes, pra depois aí eu solto o vídeo bem melhor. Pra depois quem quiser acompanhar a pintura depois. Porque quando a gente vai transmitir em live, às vezes qualidade sempre cai ruim, então como é um vídeo mais especial, eu vou fazer um pouco dessas edições pra quem quiser rever a live ou quem não puder ver agora.
O nariz é uma das partes que eu mais gosto de. Até dias atrás eu tava com dificuldade até de pintar nariz, então meio que eu peguei, eu fiquei estudando e praticando nariz no meu sketchbook pra tentar acertar a estrutura. Então eu vou mesclar aqui essas partes. A parte aqui é bem mais clara. Então a gente pode fazer. Tá vendo aqui, tipo, o cabelo com o pescoço meio que cria tipo, contraste entre os dois, tipo, uma diferença bem grande. Então é interessante a gente fazer com que essa parte aqui seja, tipo, um hard edges. Então a gente constrói que essa parte ela, tipo, não tem tonalidade. Pra gente conseguir diferenciar a área do cabelo, que é escuro, preto, e a pele, que é branca. Então cria aquela ideia, e ao mesmo tempo visualmente clara do desenho e da silhueta aqui do rosto dela. Então, o que eu vou fazer? Essa parte aqui, vou dar até um zoom, e eu vou pintar ela bem certinho. E a parte do cabelo, como eu tenho aqui, eu vou complementar aqui. Essas partes aqui são bem mais escuras, então a gente deixa aqui escuro mesmo, como tava. Agora vamos trabalhar aqui a parte desse lado aqui. Essa aqui aí eu vou. Essa área aqui a gente também vai trabalhar tirando essa textura aqui cinza, que não fica aquela uma mancha. Tá vendo que eu deixei essas arestas aqui bem suave, tipo, meio escura, daquela ideia do volume aqui do nosso queixo. Porque vocês percebem que essa parte aqui, meio que ela não é reta, né? Ela tipo tem um volume. Então a gente cria essa ideia aqui nas arestas quando a gente fazia o formato do rosto. Então basicamente quando a gente vai pintar é tanto detalhe, mas esses detalhes fazem grande diferença. Então
quando é em relação a estudo, principalmente quando você estudar em valores, é bom vocês, um tempo na prática de vocês, para dar atenção a esses detalhes. Então, por exemplo, estudos de valores, normalmente 3 horas, 2 horas, levando o tempo que for, mas o importante é que você esteja entendendo o que você está fazendo ali. Ok. Agora eu posso trabalhar um pouco das sombras. Então eu vou aqui, vou clicar nesse preto e eu vou subir aqui na minha matriz de cor. E agora sim, já tá uma ideia. Vou dar um zoom aqui na minha imagem por causa da sobrancelha dela. Então eu vou colocar aqui a linha da sobrancelha e o resto que tem aqui. Essa parte aqui é bem mais escura, então a gente vai pincelar ela aqui. Essa parte aqui também mais escura. Eu posso pintar aqui já a pupila do olho. E a boca. Abaixo do queixo. Agora aqui a parte do nariz. Vou colocar aqui pressão no meu pincel e vou fazer o risquinho aqui do baixo do nariz. Tem um highlight aqui. Vou tirar a pressão do meu pincel. Esse preto aqui e a parte do olho dela é bem escura, porque olhos castanhos tendem a ser mais escuros. Totalmente no meu pincel.
não posso trabalhar aqui também. Vem nessa tonalidade aqui escura. Na parte do... no pescoço dela. Então aqui a gente tem uma pequena sombra. Vou até colocar ela mais cinza. E espalha. Sempre essa parte aqui, a parte do que, do maxi, mandíbula, essa, a parte da mandíbula aqui, junto com o pescoço, ele tem uma dobra, então, com, por exemplo, aqui nessa parte, a gente suaviza. Mesma coisa aqui. A gente pega as tonalidades e vai mesclando. A diferença que faz é bem interessante. Olhando aqui de novo o chat para ver o que vocês perguntam. Eu sempre tô dando uma olhada no chat, então qualquer coisa, se vocês quiserem perguntar, dica, alguma coisa, vocês podem estar perguntando, falando, que eu vou estar vendo no chat e respondendo, tá, gente? É, Lucas, como que funciona meu processo de estudo? Por exemplo, separa um período para estudar apenas braços, então realiza diversos estudos de reprodução, será algo do tipo? Então, por exemplo, quando eu quero... Normalmente, quando eu vou estudar, tem duas formas. Às vezes, quando eu vou estudar, quando eu tenho muita dificuldade em algo, e eu quero estudar aquilo especificamente. E outra coisa é quando eu realmente preciso estudar, né? Por exemplo, fundamentos, perspectiva, desenho. Agora, método de estudo e funcionalidade. Como você tinha falado. Por exemplo, se eu vou estudar anatomia, eu quero estudar crânio. Então, eu vou estudar só o crânio. Como que ele funciona? Quais partes que compõem o crânio? Então, por exemplo, como que funciona a mandíbula maxilar? Como que é o osso da mandíbula? Eu desenho separadamente. Então, em relação a esses estudos, como você tinha falado. E um dia, por exemplo, eu vou só estudar isso. E ainda mais, eu vou tentar entender as partes disso. E mais ainda mais, que... quando você estuda, por exemplo, anatomia, mas você vê referências, né, como que funciona. Depois disso, tenta fazer de cabeça o que você estudou. Por exemplo, o crânio, tenta você desenhar o crânio de cabeça das partes que você lembra. Porque isso é interessante, porque daí você vai saber mesmo se você conseguiu capturar aquela teoria ali. Mas é claro que estudo não é uma vez que você sempre vai fazer, mas sempre você vai estar fazendo, sempre você vai estar estudando. Então, mais a parte dessa base que você tinha falado de organização. Né? Um dia eu vou estudar isso, depois outro dia eu vou estudar uma parte disso. E não você pegando um dia de estudo e vou praticar, tipo, isso, e vou fazer tanto isso. Aí no outro dia você não faz nada. Então, aí não adianta. Então, é esse método que eu meio que sigo quando eu vou praticar e também estudar. Então, eu vou pegar aqui, aqui, ó, essa parte aqui, bem escura, meio que ela mescla com o cabelo. Vocês vão ver que quando a gente coloca cor nesse desenho aqui, ele vai ficar muito mais
interessante visualmente. Mas eu gosto de trabalhar com só luz e sombra. É uma forma até bonita de ver. Vou aumentar o tamanho do meu pincel. Vou pegar essa mesma tonalidade que eu trabalhei aqui. E vou mesclar. Conta gotas só no trabalho aqui. Como eu tô trabalhando com pincel mais texturizado, eu não vou usar muito smooth tool pra misturar, porque o smooth ele tira a textura. Então não é isso que a gente vai querer aqui. Só em algumas partes que a gente pode usar um smooth aqui nessa. Eu falo em relação a essa prática. Vou usar essa mesma coloração no cabelo e vou passar aqui. Agora eu vou botar aqui na nossa boca e vou trabalhar aqui com conta-gotas. A gente faz aquela mistura das escalas dos valores. Essa parte aqui do nariz, a gente vai trabalhar aqui. A estrutura dele. Vou aumentar um pouco do brilho aqui, vou diminuir o pincel. Vou fazer o highlight do cabelo. Vem aqui, ó. O cabelo do nariz. Tá bem interessante. Eu vou até reforçar aqui a parte do olho dela, que é bem preto, e a sobrancelha. E aqui eu vou voltar de novo no meu olho, vou reforçar a pupila. Aqui o canto do olho dela também, mais escuro.
Agora eu vou trabalhar aqui na roupa dela. A gente tem que deixar a roupa também fora. Então aqui eu tenho umas características mais escuras da roupa. Aqui eu também tenho. Essa parte aqui, ela é bem hard edges do chapéu. Vou tirar agora a seleção, Ctrl D aqui. E eu vou trabalhar agora um pouco do acabamento nas arestas aqui do meu desenho. A parte do cabelo dela que ficou cortado, eu vou arrumar aqui. Aqui da boca dela também. Vou trabalhar agora aqui o queixo aqui, fazendo aquela transição das sombras para criar um volume. A gente pega essa parte da luz e vai espalhando ela. Sempre a gente vai tentando seguir a forma. Essa parte aqui é bem clara da boca, então a gente reforça essa parte. Por último aqui eu vou reforçar um pouco o cabelo, que eu gosto de trabalhar outra parte de pintar, que eu adoro pintar o cabelo. Sim, eu sempre vou fazer uma live por aqui, tá, gente? O meu canal sempre ele tá por aqui, eu nunca desisto dele. Faço tanto lives como também vídeos. O vídeo que eu fiz também sobre... Tem um vídeo muito interessante que eu fiz sobre falando sobre carreira freelance e como ser um freelance. Muito interessante, eu falo bastante sobre a parte mais de trabalho, sabe? Como que você vai começar a trabalhar, como que você trabalha portfólio, essas coisas. É interessante um vídeo também lá no meu canal que tá. Tenho vídeos de tutorial de pintura também. Eu tenho dois. Tem um antigão, eu recomendo vocês verem um atualizado. O meu antigão, tipo...
tem bastante visualização, mas tá bem antigo, então, tipo, meio que mudei muito. Então, eu recomendo assistir o tutorial de pintura digital o mais atualizado, que eu acho que eu fiz em 2017, tá? E outras coisas também. Eu posto bastante coisa também nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram, que eu sempre, no Instagram, eu sempre vivo postando meus estudos e sketches que eu faço. Então, é interessante também se vocês quiserem me acompanhar no Instagram. Eu tenho página no Facebook, mesmo que o Facebook pareça ser morto, mas eu sempre tô postando por lá, porque, enfim, eu tenho o Facebook desde 2014, a página em si. Então, eu acabei deixando ela normal. Então, eu posto na página do Facebook e no Instagram. E, recentemente, há um tempo atrás, eu criei um Twitter. Mesmo que eu não use tanto Twitter, porque eu não sei, eu não tuito tanta coisa na minha vida, então... Eu posto desenho também lá, tudo mais. Então, se vocês quiserem me seguir no Twitter, fica à vontade. Tá bom? Agora, como a gente já tem a nossa... Como eu tinha falado, eu vou reforçar o cabelo dela aqui. Vocês estão percebendo que, tipo, não tá preto, mas tá, tipo, cinza? Eu quero escurecer um pouco mais. Então, eu vou pegar um outro pincel... Mais, parecendo uma escova. Aqui, ó. E eu vou baixar um pouquinho aqui na minha matriz o valor pro preto. Mais um pouquinho. Eu não vou colocar 100%. Agora sim. Vou fazer. Esse ponto aqui vai ser mais preto. Esse. Agora eu vou diminuir o tamanho do meu pincel. Vou dar um zoom aqui na imagem pra não errar. Tá vendo que aqui essa parte é a divisão do cabelo, né? Essa divisão do cabelo é muito importante, porque ele vai seguir a linha aqui do nariz. Então, vocês meio que praticamente observam que ela não tá totalmente de perfil. Ela tem, tipo, a parte da face do rosto ainda mostra. Então, essa linha meio que ela vai forçar você a ver isso. Então, é interessante manter essa linha. Então, por isso que eu vou pegar aqui o cabelo e reforçar. Olha aí a diferença que faz. E aqui eu tenho um highlight. Vou aumentar de novo o meu tamanho do pincel. Vou deixar essa parte aqui clara. E vou seguir o movimento do cabelo. Importante, quando vocês forem pintar cabelo, sempre seguem o movimento do cabelo, as mechas. Aí, pronto, tá vendo? Ficou bem sutil. O cabelo preto, normalmente, cabelo preto, a cor preta, ela não recebe muita luz. Eles meio que... O preto, ele meio que ele suga totalmente a luz, ele não reflete. Mas o cabelo em si, a textura, ele não é totalmente opaca, ele tem sim um certo brilho. O cabelo, a gente tem uma queratina. E a queratina, ela meio que dá oleosidade nos cabelos. Então, o cabelo oleoso meio que tem um certo brilho. Mas não totalmente. Mas nesse exemplo aqui, a gente tem... esse brilho bem mais sutil. E agora eu posso fazer aqui... Deixa eu ver... Vou com outro pincel aqui, esse aqui, dessa cor preta, pra fazer os fios do cabelo. Aqui, ó. E agora eu vou aqui reforçar a divisão do cabelo dela. Então vou colocar uma cor mais clara e vou fazer uns desenhos aqui. Pra depois a gente aplicar já a cor.
E agora, deixa eu pensar. Aqui, ó, a gente vai dar um consertozinho na parte aqui que o cabelo acabou pegando. Agora só. Vou diminuir a opacidade da minha line art. Pra trabalhar o olho. Então eu vou aqui diminuir o tamanho do meu pincel. Vou pegar essa cor mais escura, preta mesmo. E nesse ponto aqui, a gente vai pincelar. Aqui, a pupila do olho. Mesmo o olho sendo castanho, o nosso castanho, ele não é totalmente preto em relação aos valores. Então a pupila, ela é mais escura, assim, tipo, quase pro preto. Já a íris, mesmo sendo castanho escuro, o olho, ele sim tem uma leve claridade. Né? Se fosse um olho mais azul, aí seria diferente, ele seria bem mais claro, que não seria tipo, mais tipo um cinza mais escuro, seria um cinza bem mais claro pro branco. Outra coisa que eu acho interessante fazer em relação ao olho, como o olho ele é meio como se fosse uma esfera ao redor cheia de córnea, a córnea é muito reflexiva, brilhosa. Então eu gosto de tipo colocar essas partes aqui, tipo um degradezinho ao redor dos olhos e deixar o ponto no meio, a parte mais brilhante, porque cria aquele volume no olho. É bem sutil isso, mas a gente consegue. Então vou pegar aqui. Vou até só aumentar um pouquinho o branco pra reforçar isso. Só que eu boto isso aqui só no meio, ó, do olho. As partes aqui são bem mais escuras. Eu vou colocar agora a pressão. Essa parte aqui. Essa parte aqui debaixo do olho. Só que a gente tem que colocar isso de modo bem mais sutil. Agora o ponto interessante aqui é esse ponto aqui, ele é um pouquinho mais brilhoso, é o chamado um pouco do highlight. A gente pega o preto que tá da continuidade aqui. Eu vou reforçar mais o preto aqui.
nessa parte do... Vou voltar aqui com a pressão pra fazer a sombra de oclusão aqui na boca, nos lábios. Bem, é bem sutil isso aqui. Vou tirar agora a pressão de novo e ajeitar essa parte aqui. Agora aqui a gente trabalha mais um pouco os lábios e pega o highlight aqui, bem suave, dos lábios. Ajeitar aqui a parte da bochecha. Ou bochecha não, no queixo. Vou pegar outra camada aqui pra trabalhar a aresta. A gente vai mesclando pra criar um volume. Vou pegar esse preto aqui que já tá aqui e vou passar também aqui. Porque a ideia é que esse, o fundo aqui eu vou escurecer ainda mais. Pra entrar... Pra ficar bem o contraste do rosto dela. Como que tava na referência. Agora eu vou vir aqui no fundo e vou escurecer ainda mais. Vou em ajustes. Tá vendo como é que o rosto ficou bem mais destacado? Agora essa parte aqui ela é bem cuidadosa. Vou mesclar aqui. Agora o que a gente faz pra ajudar ainda mais? Sabe o smooth que eu tinha falado antes? Agora a gente pode usar ele. Agora eu vou aqui com o smooth, pra caso a gente erre, pra gente conseguir voltar, eu vou dar um Ctrl J, então duplicar a camada.
aqui na base fazer o smooth. Só nessas áreas. Agora, quando a gente usou o smooth, a gente só acerta a textura aqui, pincelando por cima. Pra não ficar um aspecto estranho. Vou dar uma ajeitada aqui. Ajeitar a parte do nariz. Vou ajeitar só os shapes aqui dos olhos dela. Vou aqui um laço, fazer mais um ajuste. E aqui é uma sobrancelha dela que ficou. Vou pegar outro pincel, aquele que eu pintei o cabelo dela. Parece uma escovinha pra fazer os pelinhos da sobrancelha.
voltar com o pincel que eu tava antes. Essa parte aqui, ela é bem mais suave. E arrumar a parte da boca. Agora só vou só fazer a textura aqui no chapéu pra gente colocar já a cor. Vou tentar achar um pincel com uma textura interessante. Esse aqui. Vou fazer em outra camada, porque se a gente erra, a gente consegue voltar. Agora eu vou fazer agora aqui a parte aqui do cabelo dela. E pronto, a gente tem agora a nossa base cinza pintada no rosto. Vou mesclar aqui. Vou duplicar a line art para a parte do processo. Vou mesclar a line já junto aqui. E agora a gente pode colocar a cor no desenho. Então vamos colocar a cor. Vou fazer duas camadas aqui. Uma de cola e outra de overlay. Então eu vou trabalhar aqui uma de overlay.
Overlay em português é tipo sobreposição. Vou fazer da pele da personagem. Uma pele mais branca, mais amarelada. Eu vou utilizar um outro pincel. Um pincel redondo. Aqueles do padrão do Photoshop. Eu vou mesclar aqui, anexar. Aqui nessa parte eu só vou jogar a cor, tá? E depois a gente arruma o acabamento final da cor. Pra não ficar os valores estourados. Minha boca a gente coloca um pouco mais rosada. Os olhos castanhos, como eu tinha mencionado. O cabelo aqui, o preto, eu vou puxar ele mais pro marrom. Vou fazer uma outra camada agora aqui. Essa camada vai ser em color. E a roupa dela vai ser de vermelho. Vou pintar tudo em overlay mesmo. Essa parte é só a gente colocar o blocão de cor, só, gente. Aqui a gente tem umas partes amarelas. Aqui meu cabelo também. E um pouco no chapéu. Agora que eu gosto de fazer, sabe, a pele tá tipo, por exemplo, tá branca, né, pele morta. Então eu vou vir aqui no laranjado, bem saturado, e nos arredores aqui eu vou pincelar. Aqui um pouco nos olhos, a pálpebra nos olhos, um pouco na bochecha, aqui na bochecha. Pescoço. Agora eu vou vir aqui no amarelo e vou colocar aqui nas partes onde tem a luz. E uma coisa que eu gosto de usar é o meio que o azul com o roxo, meio mais essa parte. Eu coloco eles aqui em alguns pontos. Essa parte aqui é mais escura. Eu vou aqui mais saturado. Lembra que eu falei tipo um degradê no rosto? A gente faz isso aqui.
E agora, como a gente tem as cores aqui, no color, tá vendo? Eu posso vir aqui, diminuir um pouco a opacidade. Ou posso vir aqui, em Hue Saturation, e trabalhar um pouco das cores. Aumentar a saturação. Um brilho. Mas assim, vou deixar desse jeito. E vou aqui em Color Balance. Pra trabalhar um pouco também. E eu vou duplicar a minha camada aqui. Mudei a minha configuração aqui do color, por quê? O overlay, o negócio é assim que às vezes ele pode meio que deslocar os valores, ou seja, ele meio que estoura os valores. Principalmente porque a pele dela tá mais branca, então tipo, tá estourando muito branco. E o color ele meio que tem um equilíbrio. Então a única coisa que a gente pode mexer aqui é trabalhar com as cores. Então eu vou aqui de novo no Hue Saturation. Posso trabalhar um pouco com a cor. Então aqui eu vou e coloco aqui, ok, tá vendo que mudou muita coisa? O overlay tá mudando muito. Eu vou trabalhar mais um pouco aqui, que eu vou colocar aquele azul nessa parte aqui, mais pra cá, mais pro cinza, bem suave aqui nessa parte. Vou voltar aqui pro meu amarelo. Obrigada por ouvir o Spotify. Sério mesmo. Você poderia ter colocado. Aqui na pupila do olho eu vou colocar totalmente branco, como que tava antes. Vou dar uma suavizada aqui no cabelo dela, porque o cabelo dela eu quero que fique um pouco mais preto. Agora eu posso vir aqui em castelação de cores e dar uma diferenciada na cor. É, aqui no chapéu dela, vou selecionar e vou mudar a cor do chapéu dela. Vamos aqui no Hue Saturation de novo. A gente vê uma cor que fica interessante. Aqui Ctrl para deixar selecionado ainda mais. Aí eu vou em Color Balance e jogo na cor que eu quero que fique. Nesse casaco aqui por cima que ela tem, eu também vou mudar a cor. Vou
Um pouquinho do Reset Ratio de novo. E vou mudar a cor. Para um verde menos saturado. Aí eu vou acertar aqui algumas partes para ficarem mais escuras. Agora eu vou mesclar aqui. Gosto também de fazer isso aqui. Pega uma camada só de cor. Pega aqui, por exemplo, um azul na silhueta. E trabalho com mesclagem de camadas. Aí você vai vendo qual que fica mais interessante. Vamos ver com uma outra aqui. Colocar um vermelho. Apago onde eu não quero que fique. Aqui eu vou também deixar.
pra ficar mais interessante. Vou usar um degradê bem escuro e preto. Vou com a borracha, agora eu mudo pro airbrush. Parece um sprayzinho Photoshop que tem. Aumento o tamanho do pincel e boto nessa ferramenta de suavizar. Então aqui eu vou e aplico no ponto onde eu quero a luz. De novo aqui, depois agora que eu fiz, fazer aquela parte. Tem que ser bem sutil isso aqui. E pronto, a gente consegue agora ter a nossa pintura aqui. Eu gostei de deixar essa textura mesmo bem faltando, parece, parte do rosto dela, porque eu acho que deixa um efeito interessante. E a iluminação também favorece. Queria aquela atmosfera. A gente pode até reduzir um pouco essa luz. Essa parte aqui. Então tá aí a nossa pintura, né? Ela colorida e vou até fazer um grupo aqui. E ela preto e branco. Aqui, colorida.
usando aquela parte, aquela técnica do grayscale que existe. Mas como vocês viram, com o processo de pintar com valores, né? Ou seja, com o grayscale ele demora um pouco, porque você precisa ficar acertando os valores, o contraste, e ficar acertando as edges, os shapes, pra depois você chegar e jogar as cores. E ainda mais quando vocês trabalham nas cores, quando vocês aplicarem as cores com o mesclagem de camadas, vocês ainda vão ter que ajustar essas cores. Às vezes vai ter que pintar, vai ter que jogar luz, essas coisas. Como vocês tinham visto aqui no processo. Até que esse processo de pintura aqui eu fiz até mais rápido em relação às cores. Mas se eu fosse trabalhar de uma forma mais detalhe, ou levaria mais tempo, provavelmente eu iria pintar ainda mais um pouco ela com as cores. Então é uma demonstração que eu dou aqui pra vocês de pintura. E de início, meio que a live no meio deu uns problemas técnicos, principalmente com a transmissão, tava travando. Então peço desculpa em relação a isso. Sempre acontece. Mas acho que deu pra ver de início um pouco dos meus estudos que eu tinha mostrado na live. E deu pra bastante eu falar sobre os fundamentos. Fundamentos tanto em desenho como pintura. E um pouco sobre os métodos de estudos que eu acho interessante vocês fazerem. Temos 13 pessoas nos acompanhando. Eu agradeço muito por quem ficou aqui, assistiu a live, por quem pôde dar um gostei também na live. Agradeço bastante, é uma live interessante, especial, em prol para esse benefício. Vocês puderem dar uma olhada nos links abaixo que eu coloquei. Agradeço bastante. E a gente... E é claro que muito à frente eu vou provavelmente fazer outras lives, outros vídeos interessantes. Com vários assuntos em relação tanto à pintura como ao desenho. Tá? E abaixo, como eu tinha falado, tá minhas redes sociais. Instagram, Twitter e a página do Facebook. E eu acho que não sei se eu coloquei o link do meu Astation, mas é onde é o meu portfólio. Vocês podem estar me dando uma olhada também. Eu espero que a live tenha ajudado algum de vocês, e que tenha dado uma inspiração, alguma coisa assim, pra vocês em relação à pintura ou desenho. Eu sempre gosto de tanto fazer live como desenho, essas coisas, gravar vídeo às vezes. Porque ao mesmo tempo eu mostro e compartilho alguma coisa que eu aprendi. E ao mesmo tempo eu também estou aprendendo com vocês também. Tá? Então a live vai ficar por aqui. Muito obrigado. E a gente se vê até uma outra próxima.